Programa Café Caipira. Oferecimento Café Pantaneiro, o verdadeiramente raiz. E Castrilon Autopeças, qualidade original, preço sem igual. Olá, bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Estamos começando, graças a bom Deus, mais uma edição do nosso programa Café Caipira, aqui pela sua TV Cultura, canal 17.1 para Cuiabá e toda a região metropolitana. Nosso muito obrigado a você pela companhia e, claro, o carinho da sua tão amável e tão honrosa audiência. Agradeço a você também que nos acompanha por rádio de segunda a sexta-feira, das 5 às 7 horas da manhã, sempre trazendo e resgatando os grandes sucessos e pérolas da música sertaneja, tocando muita música raiz lá pela Metrópole FM, atendendo na região central de Cuiabá em 105,9 MHz. Hoje estou trazendo um amigo de outros carnavais, já tá no bate-papo muito bacana. Ele tá com o mesmo apelido que o meu, né? Todos sabem que o meu nome, né? Meu nome mesmo é Fernando. E aí o nome dele é Fernando também. Eu sempre brinco que o meu nome é Cachorrão e meu apelido é Fernando. Mas eu vou estar no bate-papo com ele aqui. A gente vai estar falando sobre o projeto dele agora em carreira solo. E, enfim, você é o nosso convidado para mais que especial. E falando em convidado, convido a todos a estarem, como sempre, conhecendo aí a nossa história, o nosso trabalho. Acesse nosso site www.programacafecaipira.com.br, por lá interagindo conosco através do nosso mural de recados e através das nossas principais redes sociais: Twitter, Facebook, Instagram, Skype, pesquisando o programa Café Caipira. Sejam todos muito bem-vindos. Eu vou fazer um breve intervalo comercial, voltamos em 2 minutinhos, não saia daí, volto já. Naquele momento especial para um café, você não vai se deixar levar por qualquer marca. Escolha o café de origem superior e produzido no sul do estado de Minas Gerais. O café Pantaneiro tem sabor único e marcante. Café Pantaneiro, o verdadeiramente raiz. Seu Castro já aprendeu. Radiador, lona de freio, para-lamas, bateria. Tudo o que o seu carro e a sua frota precisam tem na Castrilon. E não adianta chorar pela peça de segunda linha. Seu Castro já avisou. Na Castrilon não tem erro. Procedência, qualidade, segurança e preço baixo é só aqui. Escuta quem entende. Castrilon, 40 anos vendendo com qualidade original e preço sem igual. É isso aí, estamos de volta rapidamente no nosso intervalo comercial. Nosso muito obrigado a você pela companhia, o carinho da sua audiência. Esse é o nosso programa Café Caipira, aqui pela sua TV Cultura, canal 17.1. E aqui agradeço a sua tão honrosa audiência, você que nos acompanha de segunda a sexta-feira, das 5 às 7 horas da manhã, lá pela Metrópole FM, atendendo a região central de Cuiabá. Nosso muito obrigado pela sua companhia. Hoje eu estou trazendo um amigo de outros carnavais, que já tivemos conversando pelo nosso programa já tem um tempinho já, hein? Tem uns aninhos já. Bastante. Estou falando do meu amigo Fernando, agora aí, vai ficar Fernando... Então, cara, eu tô pensando ainda, né? Por enquanto tô usando o Fernando, né? Venho de duas duplas como o Fernando. Certo. Ainda tô escolhendo, né? Um nome bacana e adequado, mas simples também, né? Das pessoas escrever, procurar no Instagram e tal. Que hoje em dia praticamente existe todo tipo de nome, né? Então... Primeiramente, bom dia. Satisfação em tê-lo aqui no programa. Bom dia. Bota Silva, não dá nada, não. Então, né? Mais pode comum ser, né? Que isso, velho. Brincadeira. Nós não inventamos o nome Jab Jaberson, né? É porque tem que ser um nome fácil, né? Porque as pessoas procurar a gente no Instagram, claro, ou no Facebook, mais fácil. É, a gente já fala, você já tem que pensar grande, né? Já pensou você num show com 30 mil, 40 mil pessoas? Com vocês! Mas essa é uma dica que eu tô falando sério. O que a gente almeja, né? Sonha, né? Corre atrás pra isso. Com certeza. Irmão, a gente tem o horário inteiro pra falarmos aí sobre a sua carreira, sobre telefone de contato, sobre um monte de coisa, hein? Sobre aqueles dois patrimônios que tá ali atrás, ali andando, que tá aparecendo. Isso aí, rapaz. Né? Mas vamos de moda? Começar a cantoria? Bora, fazer uma aqui, ó. Vamos lá. Você me dá um beijo e
pede pra esperar, entra no seu banho, diz que já vai se deitar, deixa a porta aberta, vai tirando a roupa, eu fico olhando tudo, com água na boca. Mas esses minutos parecem bem mais que uma hora. Você não vem, você não demora. Fico alisando seu corpo inteiro. Então o desejo de amar incendeia o meu peito. Não consigo esperar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. Esse amor molhando faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espumas o seu corpo nu. Nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Mas esses minutos parecem bem mais que uma hora. Você não vem, você não demora. Fica alisando seu corpo inteiro. Então o desejo de amar incendeia o meu peito. Não consigo esperar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. Esse amor molhado faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espumas o seu corpo nu. Nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Esse amor molhado faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espumas o seu corpo nu. Nós dois embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Oh yes, eu tenho que falar meu yes no final, senão não dá certo. Rapaz, como é que você tá lidando com a carreira solo? Tá um pouco complicado, né? Insegurança um pouco, né? Mas eu acho que é normal, porque eu passei praticamente 8 anos cantando em dupla, né? Certo. E aí, como segunda voz, né? E aí, agora, tô graças a Deus com o apoio de muita gente. Uhum. E aí vem falando, não, pô, você também e tal. Não desiste da música e tenta solo. Não, mas mesmo se você falasse, ele não ia largar a mão. É difícil largar. É difícil. Né? É difícil. O tosse não desprega de nós não, moço. Eu vou falar pra você, a gente tocou muito na noite, aí eu achei que eu ia escapar da música e pra comunicação foi pior. Aí, ó. É um trem que a gente... Agora que eu tô envolvido até o Serasa, a gente, literalmente. A gente é apaixonado pelo que faz, né? Música, e você que é músico. É maravilhoso demais você tocar um violão. Você tem a base, que é o apoio da família incentivando, aí que você vai longe mesmo. Me apoia demais, principalmente a minha mãe Cida. Um beijo pra minha mãe, que sempre me apoiou. O primeiro violãozinho foi ela que me deu e tudo mais. Ela é uma guerreira, amo ela demais. E por isso, por ela que eu tô hoje ainda firme e forte. É porque, assim, é aquela história. Você não tem a base, né, da família, nada prospera, né? E outra coisa que não prospera é fazer o que não gosta, simplesmente por fazer. Eu acho que a gente tem que fazer o que não gosta por fazer por um período apenas aqui limitado. Da necessidade do trabalho, da sobrevivência, mas é muito importante fazer o que gosta, né? E independente de dinheiro, eu que sei, né? eu que sei. É a vida, sei, né? É os desafios. Ouve a gente tendo programa de rádio e televisão, acho que não é, né? Somos ricos, ô, meu pai eterno. Todo dia é um telefonema, uma pedição. Ô, aproveita, pede pra mim também, tô precisando de patrocínio. Então, Fernando, como a gente tava falando aqui, porque a questão da dupla, um dá suporte pro outro, né, parceiro? Então, assim... É isso mesmo, é isso que você falou. A dupla, querendo ou não, quem tem uma dupla,
ou quem já cantou a responsabilidade, dupla. Cansaço, não é só o cansaço, é a responsabilidade. É dividido, né? Então, assim, ter um companheiro quando você estiver desanimado ali pra falar, não, levanta a cabeça, vamos, tá firme. Eu acho que dupla é isso, né? Antes de tudo. Agora solo não, solo é eu por mim mesmo, né? E eu tô vendo, conhecendo esse lado agora e tô gostando, assim, pegar um pouco mais de responsabilidade e ver como é que vai funcionar. É que você vai habituando, né? É, tipo isso, né? Vai se readaptando, na verdade. É, e a gente passa a pensar assim, né? Poxa, não tem um parceiro mais, agora é eu por mim mesmo. Se eu não for, não vai. É, tá certo. Agora vamos à parte que interessa? Vamos falar da coisa boa do negócio? Sim. Vamos falar aí, ó, chamar a atenção de você que quer contratar o Fernando, 659... 9326-5267. Vamos falar novamente? 659? 9326-5267, viu? Bacana. Só chamar no WhatsApp aí, tô 24 horas. Facebook, tá trabalhando ele não? Como é que Facebook. Tá? Como é que tá lá? Tá Fernando Aze. Fernando Haase. 3Tio, 4K, Ypsilon, W. www. O Instagram é mais fácil. Eu acho que pra vocês seguirem no Instagram é ainda mais fácil. É, vai estar na tela, né? A gente coloca na tela. O Instagram, você prefere? Fernando _ cantor com dois R's no final. É só. Eu acho que o Facebook é melhor, hein? É, rapaz. É, seu Instagram tá passando receita de remédio, pô. Primeiramente, agradecer também aqui, primeiramente, né? Obviamente, a Deus. Olha que lugar maravilhoso. Rapaz, bom demais, hein? Gostei. A paz, né? Muita paz aqui. Agradecer Cezinha Gale e toda a família. César pai e César filho, né? Cezinha, um abraço pra você. Está disponibilizando esse espaço maravilhoso para estarmos gravando aqui o nosso programa e nos deixando à vontade, e os nossos convidados mais ainda. E agradecer também a direção da TV Mais, sempre aí agradecendo Chico Galindo, Neto e toda a equipe aí da TV Mais. Um grande abraço. Nas operações aí, Lima e Leonardo, um abraço para vocês, Luciane, doutora Amanda, Zé Roberto Bezerra e a todos aí, nosso forte abraço da Fundação Mais. E lá pela Metrópole FM, Wanderlei Munhoz, Carioca, Sérgio Kiss, DJ Naldo, Adriano, enfim, a todos aí, nosso forte abraço. Isso aí, né? Porque ninguém faz nada sozinho, né? Se tiver bons parceiros. Um time de futebol, né, rapaz? A galera tá reunida aí. É igual aqui, você viu o time de futebol, que bacana? Rapaz, a turma aqui tá produzindo, hein? Aqui, se eu espirrar, eu mesmo tenho que desejar saúde, velho. É isso aí. Mas é. O importante de tudo, xará, é o resultado final. É bom demais. É bom demais. E a gente fica contente, cara, porque eu sou fãzaço do seu programa. Assisto. Imagina, obrigado. Já falei pra você ali nos bastidores. Há 10 anos eu acompanho. Eu gosto demais, porque a mesma coisa, a humildade que você gravava há 10 anos atrás, hoje é igual, você... Não muda nada, não. E eu quero que Deus te abençoe muito, amém. Muito, muito. Amém, eu só desejo saúde, o resto nós vamos batalhando. Isso aí, vambora. Já tomei a 2 picadas mesmo, Zé, agora vambora, pra frente, põe marcha. Aí. Graças a Deus, né? Vamos ver mais uma? Vambora. Vamos ver o quê? Tem uma música aqui que eu gosto demais de cantar no show, e você vai lembrar dela, hein? Vamos lá. Sou um homem ciumento, ame, quero ser amado. Nesse mundo não existe alguém mais apaixonado. Toda noite é assim, quero ver a minha amada. Por isso todos me chamam o garanhão da madrugada. Eu sou teu dono, eu sou teu cacho. Sou quem te ama, não me engane. Eu sou seu macho, um machucado de paixão, de solidão. Já dancei muito essas músicas no bailão, viu? Acredito. Sou um homem ciumento, ame, quero ser amado. Nesse mundo não existe alguém mais apaixonado. Toda noite é assim, quero ver a minha amada. Por isso todos me chamam o garanhão da madrugada. Eu sou teu dono, eu sou teu cacho. Sou quem te ama, não me engana. Eu sou teu macho, um machucado de paixão, de solidão. Eu tô aqui limpando
A baba do tereré que eu tive mais cedo aqui. Rapaz, tem duas coisas que tem que cuidar. Da erva do tereré, quando eu vou tomar ela pra não cair na camisa, que é uma beleza. E outra coisa é o botão do imbigo. É isso. Ah, botão isso do gordo, vai pra você. É problema, hein? Eu te entendo, viu? Se nossa amizade for igual esse botão do imbigo aqui, não é tão fortalecido demais, né? É, isso é verdade. Ainda mais sentado ainda, né? O teste da camisa do gordinho é o seguinte: chega na loja, o vendedor fala, oh, ficou perfeito. Pô, cadê o banco? Sentou. Aí é aquela cinturinha de cabaça, né? Pode sentar, tem que sentar sempre assim, né? Meio que a posição de sentido, né? É bem esse mesmo. Xará, vamos lá, vamos mandar abraço. Vocês são Maguila, eu vou deixar pro próximo bloco, mas eu vou aproveitar que nós tá falando demais mesmo. Família, amigos, pessoas que apoiam, quem gosta, quem não gosta. Mandar abraço aí em especial pra minha família toda, né? Se eu for falar já aqui, mandou pra mãe, que é o tesouro. Ó, meu pai, Pernambuco, né? Júnior da Silva, mas o povo conhece como Pernambuco, né? Então, um abraço pra ele, amo ele demais. Minha tia Selma, meu tio Naldo, vó Eva, vó Anselmo, um beijo, um grande abraço. Minha irmã, que é uma grande apoiadora também, né? E sempre tá comigo, porque devem é. Esse povo aí, fi, se eu fazer um churrasco amanhã, gente, preciso de dinheiro pra gravar o meu CD. O povo tá reunido comigo. Que bom. Patroa, criança lá, chamando. É isso aí, minha esposa, né? Hoje eu trouxe ela aqui pra aproveitar, minha filha, né? Sou pai de primeira. Você fez bem, viu? Fez bem, porque o espaço aqui é maravilhoso. É bom demais. Falei, vamos lá, tá muito estressado em casa. Aí, vamos carmar. Um beijo pra minha esposa também, e minha filha, né? Sou pai de primeira viagem. Minha filha, 1 ano e 6 meses. Pensa num trem bonito. Essa menina. Meu Deus do céu. Eu fico pensando quando ela tiver com 15, 16 anos. Pensa não, senão você começa a ficar careca. Não adianta nada. Rapaz, é melhor não pensar. Vai ficar não. Careca e não vai adiantar nada. Vamos finalizar mais uma vez o telefone de contato. Isso aí, ó. 659-9326-5267. Me liga, gente. Vamos fazer uns particularzinhos. 659-9326-5267. E o seu Facebook é? Meu Facebook é Fernando... Aí, Aze, H-A-S-E. É, vai estar na tela aqui, a gente vai colocar conforme. O pessoal já colocando na barra de pesquisa, ele já aparece. Aí lá dá uma curtida lá pra mim lá. É, lá tem o material, agenda, inclusive o programa que vai ao ar, você sabe disso, e todos. Que é assim que vai ao ar na televisão, a gente disponibiliza o link no nosso canal no YouTube, pelo nosso site, através das nossas redes sociais. E claro, a gente vai estar passando o link pra você e você... divide lá, faz o que você quiser lá. Falar nisso, cachorrão, quero até mandar um abraço especial pra um cantor, grande amigo meu, cantei com ele 2 anos da minha vida com ele. Foi a primeira dupla aqui em Cuiabá, né? Uhum. Pra ele, Denner Lopes, acabou de lançar uma música, acho que tem 3-4 dias dele. Sofra Sozinha é o nome da música. Vai lá no YouTube, gente. Dá uma curtida pra ele lá. Sofra Sozinha, Denner Lopes, oficial, vai lá dar uma curtida. Maravilhosa música. Depois eu recomendo você ir. Bacana. Lá, tá, é pra ele vir também aqui. Com né? certeza, ele tá programando uma vinda aqui. E eu aí, acho bom, eu já estou brabo. E aí com certeza eu vou estar te ligando. Organiza, vamos organizar, rapaz. Eu estava fazendo um levantamento, vou aproveitar até o gancho que você falou aí. Porque na verdade eu ia te falar isso e comentar aqui em off, gente. Comentar aqui em off. Então ficou meio perdido, não sei para onde é que eu olho. Eu estava vendo aqui, porque a gente tem umas curiosidades que a gente vai no Google e pesquisa, né? E aí ontem eu estava fazendo uma lista. Todos sabem que a gente grava as terças-feiras à tarde, né? Pro programa ir ao ar no final de semana. Prefiro as terças, são mais tranquilas, os cantores estão mais descansados, enfim. Temos 52 sábados no ano e eu comecei a fazer uma lista. Assim, você sabe que eu não conheço todo mundo, mas é 98%, né? Imagina, né? Aí eu tava fazendo uma lista, assim, em 10 minutos eu botei 35 nomes. Aí, ó. Né? E você sabe que a gente tem muito mais do que 52 artistas, né? Com certeza, com certeza. Então, assim, quando acontece, gente, de vocês que nos acompanham há muitos anos, ou então tá nos acompanhando agora, a gente faz questão de trazer um artista pro programa, justamente para isso, porque é bacana para nós, quanto programa, e bacana também para o artista, porque é interessante, porque quando você veio da outra vez, que sai essa música aqui, que você veio com a dupla, passou um lago do manso na sua vida para você hoje estar aqui. Então, você vem renovado com uma nova experiência, a gente vem de uma nova experiência também, adquirida, e eu acho isso importante. Às vezes acontece, e não é nem por maldade minha, nem nada,
de igual semana passada, eu gravei Bruno e Vinícius. Né? Bruno e Vinícius esteve comigo aqui 4 anos atrás, cara. Olha pra você ver. Eu acho que deve ter mais ou menos essa época que nós gravamos. Por aí mesmo, por aí. Uns 4 anos. Eu conheço. Então não é por maldade, a gente vai indo, liga pra um, liga pra outro. Às vezes peço até a você que tá nos assistindo, você que é cantor. Às vezes já teve, já esteve por aqui, às vezes não. Entra em contato, a gente tá sempre atuante. Você sabe disso, eu vou na noite, acompanho os shows, tô sempre presente. O cachorro não vai lá só beber cervejinha, não. Eu vou lá em loco para acompanhar os artistas, conhecer os artistas, acompanhar o trabalho. Você sabe que eu vou em loco. É isso mesmo, gente. E não é só eu, por experiência própria, toco muito na noite aí. Faço questão de estar presente justamente para estar dentro do meio. Lugares, é dos barzinhos mais top de Cuiabá, o mais simples. Ele vai mesmo, ele é um cara muito atuante, assim. Ele gosta de ouvir os cantores, os artistas cuiabanos mesmo. Gosto mesmo. Eu só dou parabéns, porque é bacana, cara. É bacana mesmo pra você saber que tem. Acompanho artista. As redes sociais, tô sempre ligado aqui nas redes sociais. Tem uma galera muito bacana surgindo no mercado de 3 anos pra cá. Mesmo, né? Você meio que isola esse 2020. Mas tem uma gurizada da Safra Nova aí surgindo. E dentro de uma dupla de Safra Nova que já tem 8 anos de carreira. Eu nunca tinha visto cantar. Eu conheci de 2 anos pra cá, mas tá tudo bem. 8 anos. 8 anos de carreira. Deve ser tocar em casa, né? Sei lá. Mas enfim, vamos de moda? Vambora. Vamos beber uma aguinha, mas a gente vai ouvindo moda. Vamos ver o quê? Vamos fazer aqui, ó. Fazer um Bruno Marrone, porque eu gosto demais do Bruno. Então, vamos lá, então. Ó. Christian Ralph, né? Na verdade, né? A primeira vez, né? Ah, sim. Vamos lá. Voltamos em 2 minutinhos. Sai daí. Quando a noite cai, é que eu sinto a falta que você me faz. Saudade que não passa e nem me deixa em paz. A sombra de um amor que já brilhou demais. Você foi pra mim a coisa mais bonita que me aconteceu. Nem pode imaginar os sonhos que me deu. E quanta insegurança me deixou no adeus. Amei você. Sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Eu quis te oferecer o que ninguém me deu. Falar a verdade agora pro senhor. Você não acredita, todos os homens são fiel. Diz que não, né? Amei você. Mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. A vida continua. E no brilho de uma pedra falsa tem valor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. Das mentiras, das palavras doces, me calou no teu olhar tão frio. Na beleza do seu rosto esconde um coração vazio. Amei você. Sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Eu quis te oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Amei você. Mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. A vida continua.
continua. E no brilho de uma pedra falsa, dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. As mentiras das palavras doces, me calou no teu olhar tão frio. Na beleza do seu rosto esconde um coração vazio. Vazio. Eu fechei muito estabelecimento ouvindo essas modas, hein? Agora junta nós dois juntos, hein? Ave Maria. Gente, voltamos em 2 minutinhos, sai daí, voltamos já. Naquele momento especial para um café, você não vai se deixar levar por qualquer marca. Escolha o café de origem superior e produzido no sul do estado de Minas Gerais. O café Pantaneiro tem sabor único e marcante. Café Pantaneiro, o verdadeiramente raiz. Seu Castro já aprendeu. Radiador, lona de freio, para-lamas, bateria. Tudo o que o seu carro e a sua frota precisam tem na Castrilon. E não adianta chorar pela peça de segunda linha. Seu Castro já avisou. Na Castrilon não tem erro. Procedência, qualidade, segurança e preço baixo é só aqui. Escuta quem entende. Castrilon, 40 anos vendendo com qualidade original e preço sem igual. É isso aí, estamos de volta rapidamente no nosso intervalo comercial. Nosso muito obrigado a você pela companhia e o carinho da sua audiência. Esse é o nosso programa Café Caipira, aqui pela TV Cultura, canal 17.1, para Cuiabá e toda a região metropolitana de Cuiabá. Vamos tocar mais a moda? Vambora, bora fazer. Isso aqui eu gosto de começar o show com ela, tá? Um particularzinho assim, não um show de balada mesmo, aí vai arrepiar. Sim, entendi. Ando devagar porque já tive pressa e leve esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia, a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir.
Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Pronto, participamento especial. Isso aqui, melhor segundeiro do Brasil, mas tá dando respeito. Aqui tem história, menino. Participamento especial, atrapalhamento especial, costumo falar. De jeito nenhum, atrapalha nada. Fazer o quê, velho? No meu Serasa eu não resisto. Não, a gente tem. Ô, oh, e eu gosto, hein? Aqui é segundeiro de primeira também. Aqui gosto de fazer uma segunda voz, hein? Ai, ai. Vamos lá, frisar mais uma vez, telefone de contato. Olha só o que eu vou falar agora, ó. Presidente de sindicatos rurais, proprietários de casas de shows, a você em evento particular, entre em contato 659-9326-5267. Vambora. Vamos falar novamente, irmão. 659-9326-5267. Show. E o Facebook vai estar aqui no rodapé, não tem erro. Vocês. Isso aí, vai lá. Acessando. Dá uma curtida lá, contratante, quiser contratar. Com banda, com tudo que vocês quiserem. Leva helicóptero, bailarina, leva apresentador, leva, tudo certo. Com certeza o cachorrão tá comigo nessa. Despedida de solteiro, de casado. Isso aí também. Velório também, canta Ave Maria também. Casamento, despedida de solteiro, né? Tá bom. Vamos lá, ouvir mais um? Vambora. Vambora. Essa aqui, ó. Isso aqui, meu filho. Foi a música que eu mais cantei quando eu tava aprendendo. É. Seu corpo. Olha. É uma fonte de desejo, me fascino com seus beijos. Tudo que faço me lembra você. Te vejo nos meus sonhos, em pensamentos. Não te esqueço um só momento. Esse amor que me faz sofrer. No meio da noite uma dor me consome. No meu desespero eu grito seu nome. Distante assim é tão ruim, isso me dói demais. Preciso tanto do seu amor, com ele eu tenho paz. Pobre de mim, vivendo assim, sem ter você aqui. Seu amor é uma semente, o meu coração é um jardim que aos poucos foi crescendo e tomou conta de mim. Meu amor, me espere, vou logo chegar. Vai ligando o chuveiro, prepare o jantar. Põe um vinho no gelo, hoje eu quero te amar. O batom que eu gosto pra eu te beijar, use aquele perfume pra mim dominar. Uma flor nos cabelos, hoje eu quero te amar. Deixe a porta aberta, a luz bem acesa. Avise a tristeza que hoje não dá, nem que o mundo se acabe. Hoje eu quero te amar. A gente já não faz amor como manda a paixão. Se nenhum dos dois mais liga, um amor com tanta briga vai fugindo do coração. A gente já não faz amor com desejo no olhar. Hoje eu vou pra casa cedo pra matar o nosso medo. Hoje eu quero te amar. Amor, me espere, vou logo chegar. Que é isso?
Oh yes. Como eu digo falar, né? Costumo falar no show, né? Chifre é igual anemia. Só pega em quem não deixa quieto. Quem não se alimenta. Quem não toma café com açúcar. Tem que se alimentar direitinho, né? Rapaz, a menina tá caçando arte com garrafa ali faz hora. Rapaz, menino. Bicho é arteira, menina. Tá trabalho quando tem uma criança dessa. Tá vendo só estrala de vrida ali. Bom, é bom demais ser pai, cara, assim. Uma das coisas que eu, assim, lógico, né? Um ano e seis meses minha filha tem, mas é um momento mais feliz da minha vida, é esse um ano e seis Deus meses. Deus abençoe, meu irmão. Muito bom, Deus muito abençoe. Bom demais. Quem é pai tá, e quem já foi pai e vai ser um dia, pode preparar, meu filho, que o trem é bom demais. É uma alegria maravilhosa. Bom, vamos lá. Vou frisar mais uma vez, telefone de contato. 659-9326-5267. Só devagarzinho, não tem pressa. O povo tem que pegar o telefone, anotar. Anotar não, né? Tem que salvar na lista de contato. É negócio de anotar. O tal do nego ser velho é complicado, né? Isso aí, pode. Eu já tocando velho, negócio de anotar. Rapaz, o povo não liga nem pros outros, é só o WhatsApp. Isso aí, pode salvar. 659-9326-5267. Pode salvar no contato, me chamar no WhatsApp. Quiser conversar também, bater papo, eu gosto de bater papo. E o Facebook vai estar no rodapé, que é Fernando. Fernando Aze. H-A-S-E, viu? Isso aí, e 3Y4KWW.br. sei lá o que mais. Vamos lá, vamos fazer o intervalo. Mas esse bloco passou rápido demais, moço. Passou rápido, né, que rapaz? Que isso, rapaz? E vai te ouvindo moda, viu, Gui? Vamos fazer um. Essa daqui, ó. Tenho certeza que muita gente já escutou ela, marcou a vida de muita gente. Vamos lá, a gente volta. Hoje, em 2 minutinhos. Vamos lá. Quando eu acordei, olhei pra mim e perguntei. Aonde foi que te perdi? Sozinho, eu saí da casa dela. Acho que briguei com ela. Lembro que foi bem assim. Depois que brigamos, fui embora. Decidi naquela hora tomar uma pra esquecer. Coração apaixonado, mas bandido. Encontrou outro ferido e era linda de morrer. Eu nem me lembro como foi que terminou. Se a gente fez amor ou só falou de solidão. Só sei que agora eu estou tão dividido. Acordei, fiquei perdido com o coração na mão. Tanta paixão, loucura que não passa. Amor bandido e solidão é uma ressaca. Tanta paixão, loucura que não passa. Amor bandido e solidão é uma ressaca. Depois que brigamos, fui embora. Decidi naquela hora tomar uma pra esquecer. Coração apaixonado, mas bandido. Encontrou outro ferido e era linda de morrer. Eu nem me lembro como foi que terminou. A gente fez amor ou só falou de solidão. Só sei que agora eu estou tão dividido. Acordei, fiquei perdido com o coração na mão. Tanta paixão, loucura que não passa. Amor bandido e solidão é uma ressaca. Tanta paixão, loucura que não passa. Amor bandido e solidão é uma ressaca. Voltamos em 2 minutinhos, não saia daí, volta já. Naquele momento especial para um café, você não vai se deixar levar por qualquer marca. Escolha o café de origem superior.
e produzido no sul do estado de Minas Gerais. O café Pantaneiro tem sabor único e marcante. Café Pantaneiro, o verdadeiramente raiz. Seu Castro já aprendeu. Radiador, lona de freio, para-lamas, bateria. Tudo o que o seu carro e a sua frota precisam tem na Castrilon. E não adianta chorar pela peça de segunda linha. Seu Castro já avisou. Na Castrilon não tem erro. Procedência, qualidade, segurança e preço baixo é só aqui. Escuta quem entende. Castrilon, 40 anos vendendo com qualidade original e preço sem igual. É isso aí, estamos de volta rapidamente no nosso trabalho comercial. Nosso muito obrigado a você pela companhia e o carinho da sua audiência. Esse é o nosso programa Café Caipira, aqui pela TV Cultura, TV Mais, canal 17.1. Tem que falar 17.1, 17, né? Porque tá tudo digital agora. Nosso muito obrigado, atendendo a toda a região metropolitana de Cuiabá e em breve para todo o estado de Mato Grosso. Estou aqui com o meu xará Fernando, que por enquanto é só Fernando, mas daqui uns dias ele acha um nome artístico aí. Daqui uns dias. Cantando consigo mesmo. Novo projeto, carreira solo. Bom, desejar boa sorte, sucesso. Aproveitar o último bloco desse programa pra... Não precisa nem falar que a gente está sempre à disposição e dá satisfação de tê-lo aqui no programa. E ter a honra de ser o primeiro programa de televisão, né, desse novo projeto. Sim, primeira e, vez. E desejar muito trabalho, com certeza, que o trabalho, o sucesso é o trabalho, né? É isso aí, a gente corre atrás, né? O resto deixa rolar, que Deus abençoe, né? Vamos ver a moda então. Vamos fazer uma aqui? Gosto demais disso daqui, ó. Pra quem gosta de um Amado Batista, ó. Ao te ver pela primeira vez, eu tremi todo. Uma coisa tomou conta do meu coração. Com este olhar tão meigo de menina, me fez nascer no meu peito esta paixão. Daqui vai pro meu tio gaúcho, viu? Gosta muito do Amado Batista, ó. Agora não durmo direito pensando em você, lembrando seus olhos bonitos perdidos nos meus. Que vontade louca que eu tenho de tê-la comigo. Calar sua boca bonita com um beijo meu. Princesa, a deusa da minha poesia, ternura da minha alegria, nos meus sonhos quero te ver. Princesa, a musa dos meus pensamentos, em frente à chuva e o mau tempo, pra poder um pouco te ver. Eu quero te dar o meu mundo, meu nome, nos seus braços ser o mais feliz dos homens. Num avião de beijos eu vou te levar, pra felicidade juntos viajar. Numa viagem de amor que não vai terminar. E eu quero te dar o meu mundo, meu nome, nos seus braços ser o mais feliz dos homens. Num avião de beijos eu vou te levar, pra felicidade juntos viajar. Numa viagem de amor que não vai terminar. Duas pérolas do Amado, rapaz, aí, né? Eu tenho um tio chamado Pelúcia, na verdade, né? É Laudionor, na verdade, mas o povo conhece como gaúcho lá, né? Certo.
ele é o grande responsável por eu saber cantar quase tudo de Amado Batista, porque parece só tinha um CD do Amado Batista na casa dele, eu só tocava isso. Aí, graças a Deus, estudei bastante Amado Batista, né? Quem na verdade gosta? Devia ter uns 30, mas só que sem capa, aí você acha que é um só. Pois é, pode ser, porque é o dia inteiro escutando Amado Batista. Aí. Bom, vamos lá, telefone de contato, quem quiser. Isso aí, 659-9326-5267, só chamar lá. Fala tá devagar, bom. Moço, 659... 93... Ah. 26 5267. Tô até esquecendo. Ele foi falar tão devagar. Ele foi falar tão devagar que quase que não sai. Quase que não vai. E vai estar no rodapé aqui o Facebook do Fernando aqui. Olha mais uma? Vambora! Vambora bora mais uma. Vamos ouvir aí um Zezé de Camargo e Luciano, que eu não cantei ainda o Zezé, né? Não, hoje não. Olha lá. Quantas vezes em silêncio desejei sumir daqui e buscar meus sonhos em outros caminhos. Ao abrir aquela porta pra sair, eu me toquei e nas ruas eu estava mais sozinho. Já dormi em outros braços, mas não pude te esquecer. O meu coração queimava feito brasa. Parecia um pesadelo viver longe de você. É por isso que voltei pra nossa casa. De saudade toda noite eu chorava. Não vou mais deixar outro amor assim machucar. Diz pro meu olhar, pro meu olhar, se vai me perdoar. Não vou mais deixar, não vou mais deixar outro amor assim me machucar. Diz pro meu olhar, pro meu olhar, se vai me perdoar. Diz pro meu olhar. Isso aqui, ó. Eu não sei por que estou aqui. Há uma chuva de incerteza sobre mim. Eu não sei se dou meu coração pra chorar, hein? Se me entrego de uma vez dessa paixão. Eu te vejo, mas não sinto seu toque. Não me beija, por mais que eu te provoque. Claro como o céu no despertar, lindo como azul do seu olhar, forte como o sol no amanhecer. Eu estou aqui pra amar você. Eu estou aqui pra amar você. I just want to give my love to you. I just want to give my love to you. The book is on the table to you. Rapaz, essa música aqui tem nego que até chora no bar quando eu canto. Deixa eu mandar um beijo muito carinhoso pra essas duas meninas que... Sou fã demais, de carteirinha, de... Canto muito, lá de Campo Grande, minhas queridas amigas Patrícia e Adriana. Que isso? Gravou essa moda do Zezé, chamando Judia demais. A moda já é linda, a voz das mulheres. Beijo pra vocês, Patrícia e Adriana. Um beijo pra Sandra, pra mãe delas, que a gente sempre tá trocando a ideia pelo WhatsApp. Tô no grupo lá, família Patrícia e Adriana. Tamo junto aí, pessoal, né? Forte abraço aí. Um abraço pra esse povo aí, mano. Bom, cara, a gente já conversou demais, infelizmente nosso tempo acabou. Senão eu vou ter que cortar na edição, aí fica chato, né? É isso.
É, agora chegou o dono do barraco, vai passar no carrinho dele, vai passar uma carroça aí, ó. Aí, ó, esse é o dono do barraco. Ai, ai. Eu quero agradecer a sua presença. Muito obrigado. Obrigado demais, cara. Boa sorte, sucesso, trabalho. Deus abençoe sua vida, sua família, sua carreira. Estou à disposição. Programa na rádio, programa aqui na TV. Você pode vender o show também. Tamo junto, meu irmão. Obrigado. É obrigado. Obrigado mesmo, tá? Obrigado você. Eu já falei que eu sou um grande fã do seu trabalho. Obrigado. E eu espero que você não desista nunca, né? Desse projeto aí. Porque é hora que dá vontade, porque não é fácil tocar o trem pra frente, não, mas... Eu imagino as batalhas que você enfrenta com esse projeto seu há tantos anos. Sozinho, Deus e eu no sertão. Pena, eu fico... E com alguns colaboradores. Eu fico, como se diz, né? Triste, porque eu acho que tinha que ter mais apoio nessa parte de cultura, de quem conhece mesmo um artista e a gente mesmo que toca na noite, né? Ter mais apoio do povo, de todo mundo, patrocinadores e tudo mais. Porque, cara, igual eu falei, eu já assisto seu programa há 10 anos e eu sou fã de carteirinha. Tapinha nas costas não paga a conta, né? É isso. Então, a grande verdade é essa. Então, assim, às vezes as pessoas veem... A gente trabalha um mundo de vaidade, né, Fernando? Com você certeza, sabe disso? Isso, demais. É, tanto você quanto o cantor, quanto a gente comunicador, enfim. A gente vive num mundo de vaidade e trabalhamos um mundo de vaidade. Às vezes, para as pessoas, às vezes, que coisas simples para nós, como a gente estava conversando nos bastidores, para as pessoas é o... Entendeu? E, na verdade, não. É um trabalho honesto, honrado, como o outro. E temos os nossos anjos e demônios, né? É isso aí. As nossas dificuldades e problemas. Claro, a gente trabalha muito para superá-los, mas eu busco sempre estar mantendo aqui no ar. Não pretendo realmente parar. É, mas tem hora que dá vontade, porque a falta de apoio é complicado. É demais, mas... Eu trabalho de forma independente uma vida inteira, então eu sei o que eu tô falando, viu? Vocês aí que estão do outro lado. Aproveitar e agradecer aí mais uma vez a Castrelão Auto Peças, que tá nos patrocinando aqui na TV Mais, ao Rodrigo e toda a família aí, meu querido amigo Donizete, Dona Clarete, Rodrigo, Andresa, a família Aguilera aí, um forte abraço mesmo, tá? E vambora, né? Antes de embora, falar o telefone de contato. Quem quiser contratar o Fernando é 659-9326-5267. Fala mais uma vez. 9326-5267. Bacana, legal. Vambora. Mas antes eu vou despedir do meu povo aqui. Gente, muito obrigado a cada um de vocês pela companhia e o carinho da sua audiência. Semana que vem aqui na TV Mais, a partir das 8 horas da manhã, com o nosso programa Café Caipira. Conheça a nossa história, o nosso trabalho. Acesse nosso site www.programacafecaipira.com.br. Interagindo conosco através do nosso mural de recados e através das nossas principais redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram, Skype, pesquisando o programa Café Caipira. Sejam realmente todos muito bem-vindos. E pela Metrópole FM 105,9 MHz, atendendo a região central de Cuiabá, o nosso programa Café Caipira, de segunda a sexta-feira, das 5 às 7 da manhã, tocando e defendendo com muito orgulho e satisfação a bandeira da verdadeira música verde amarela, da música raiz, da música sertaneja. E você, como sempre, o nosso convidado especial, baixe o aplicativo Metrópole FM Cuiabá, ícone laranjado, e você nos acompanha por onde você estiver. Gasta nada praticamente do seu pacote de dados. Não precisa de fone de ouvido e o melhor de tudo, você nos ouve com uma qualidade fantástica. Vambora? Ouvindo o quê? Vambora, bora fazer aqui, ó, essa daqui, ó. Gente, um abraço, hein? Até semana que vem. Tchau, tchau. Vamos lá. Da bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo preto, no cabelo ao vento, o sol clarando nossas roupas no varal. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido, eu não duvido, já escuto seus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio no sino das catedrais, tu vês, eu já escuto seus sinais, tu vês. We'll be right back.
eu já escuto seus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido, eu não duvido, já escuto seus sinais. Que tu virias numa manhã de domingo, eu te anuncio no sino das catedrais. Tu vens, eu já escuto seus sinais. Tu vens, eu já escuto seus sinais. Valeu, xará. Um forte valeu. Abraço. Fiquem todos com Deus. Até semana que vem. Tchau, tchau. Até. Programa Café Caipira. Oferecimento Café Pantaneiro. O verdadeiramente raiz. E Castrilon Autopeças. Qualidade original, preço sem igual.